Or if you ever see a railroader load the car, he'll go out and he'll set so much here, so much here. The inspector comes by. He looks in. If this is a little loose, it shakes. Nope. Won't feel it. Got to tear it out and do it over again. Ora, você já viu um ferroviário carregando os vagões? Ele sai e acomoda um tanto aqui e um tanto aqui. O inspetor se aproxima, ele olha para dentro. Esse é isso, está um pouco solto, balança. Não, eu não vou selar isto. Tem que desmanchar e fazer de novo. Next thing you'll try to load again, you'll get this wrong. The inspector come out wrong, do it over again. And that's what God's been doing with his church for a long time. A seguir, ele tenta carregá-lo novamente. Faz isso errado. O inspetor se aproxima. Errado. Faça de novo. E isso é o que, por muito tempo, Deus tem feito com sua igreja. You load up and you're going to heaven. You're taking everything with you. Your card game. Every other thing that you can load into the church, you're trying to take it with it. God just condemns it. Ain't ready for sealing. Você carrega e está indo para o céu, está levando tudo com você. Seus jogos de cartas, todas as outras coisas que você possa carregar para dentro da igreja, você está tentando levar isto com você. Deus simplesmente condena isto. Não está pronto para selar. But when God sees a man contrite, broken spirit, sincere in heart, down at the altar, God closes the door of the world to him and seals him in there by the baptism of the Holy Ghost and it lasts until Jesus comes. Amen. Mas quando Deus vê um homem contrito, espírito quebrantado, sincero de coração, junto ao altar, Deus fecha a porta do mundo para ele e o sela lá dentro pelo batismo do Espírito Santo, e isto dura até que Jesus venha. Not from one revival to the other, but until the day of your redemption. Não dê um reavivamento ao outro, mas para o dia da vossa redenção. Ó justos, exultai no Senhor. O desejo dos retos é louvor a Deus. Muito bom dia na graça, na paz de nosso Senhor Jesus Cristo. Foi numa dessas manhãs que o Senhor ressuscitou. E não estaríamos aqui se Ele não tivesse nos deixado uma promessa de que Ele em breve voltará. Cristo não tarda, não tarda a voltar. Louvemos nessa manhã. Jesus regressar, Cristo.
Esse é o que nós mais desejamos em uma destas manhãs, a volta de Jesus Cristo. Esse é o nosso bom dia nesta manhã a todos com Jesus. O Senhor é a força da nossa vida. Queremos dar boas-vindas a todos os irmãos que nos visitam nesta manhã. Todos sintam-se bem. Não temos nenhuma notificação, mas se há alguém nos visitando, sejam todos bem-vindos. Hoje à tarde, 16h30, já estaremos iniciando mais um companheirismo com os jovens. Os jovens lideram, participam, mas este momento é estendido para toda a igreja. Aqueles que podem são ricamente abençoados por estar aqui. Nós vamos nesse instante orar. Pastor Elias Montalvão vai fazer mais uma oração. Você já orou? Mas oração nunca é demais. Vamos interceder nesse momento por todos os casos especiais, aqueles que carregamos em nossos corações, estão na tela, e também os nomes que estão no livro de oração. Hoje temos uma extensa lista de nomes no livro de oração, mas Deus já é conhecedor de cada um daqueles nomes, de cada necessidade. Eu já li todos, pastor Elias também, e agora juntos vamos orar. Grande Deus, poderoso Pai, nós sabemos que só o Senhor é capaz de suprir todas as nossas necessidades, Senhor. Nós podemos estar, Senhor Deus, confiados, porque o Senhor é quem cuida de nós. Nós não estamos preocupados com o que está acontecendo lá fora. Tantas coisas, as autoridades estão sem saber o que fazer. Mas nós sabemos o que fazer. Aleluia. Nós confiamos em Ti. O Senhor é o nosso refúgio e a nossa fortaleza. Em meio a tanta agitação, em que está acontecendo tantas coisas, mas, Senhor, entre Teu povo, tudo está em paz. Porque aonde o Senhor reina, reina a paz, reina a alegria, reina, Senhor Deus, a cura, reina a proteção, Senhor. E nós estamos debaixo da proteção bendita do Senhor, ó Pai. Estes nomes que estão aqui, Senhor Deus, no caderno, Senhor, pessoas necessitadas, pessoas que estão confiantes no Teu poder, pessoas que estão anelando pela cura divina, pela solução dos problemas, e no nome do Senhor Jesus Cristo, nós colocamos estas vidas debaixo da proteção do Senhor, que o Senhor possa curar, libertar, Senhor, dar o devido socorro para aqueles que estão desesperados, Senhor. O Senhor é a nossa força, o Senhor é a nossa vida, o Senhor é o nosso curador, é o nosso médico dos médicos, Rei dos reis e Senhor dos senhores. Então, Senhor, não tem outro lugar, não tem outra fonte pelo qual devamos, Senhor Deus, estar confiado, porque em Ti tudo nós podemos alcançar, em nome de Jesus Cristo, em nome de Jesus Cristo, amém. Onde morava.
Esther, cantar na ceia com a igreja. Maravilhoso. Pena que o violão ficou um pouco alto. Pastor Cleudson vai. Bom dia, amados irmãos. Deus os abençoe. Pastor Cleudson vai terminar a leitura da mensagem, a bem-aventurança. Eu quero que os adolescentes de 10 anos subam rapidamente lá para a sala dos diáconos. Dentro da palestra de hoje tem uma partezinha que tem que ser falado só com vocês, não pela internet. Por favor, subam agora, de 10 anos acima. Meninas e meninos, mocinhos e mocinhas, pode subir. 10 anos acima, jovens, os jovens quiserem também, 18, 19, tudo bem. Mas para os adolescentes, por favor, subam todos. Temos que ganhar tempo. Vamos, vamos, levantem, eu estou vendo vocês, levantem, vão logo. Vamos, Isaac. Eu cito o nome, hein, se demorar. Ué, vamos lá. Se tiver algum adolescente, ó, perto do irmão aí, ó, conta para os diáconos. Manda subir. Isso. 17, 18, pode subir, por favor. Faz igual fizeram com o Mobrano aqui, ó, ó. Pode entregar, chama o diabo. Tem uma aqui, ó. Amém. Uma conversinha muito boa, muito saudável com vocês. Pastor Cleusson, irmão, separar a classe hoje, né? A classe separada hoje, só durante a leitura. Logo a gente volta e dá continuidade. Assim, tem os selos agora, né? 7 minutos. Já está no segundo selo ainda? Última parte. Última parte, ok. Pois sou. Amém, graças a Deus. Nós temos um agradecimento que será passado para a igreja hoje à noite. Tá? Então, se você quiser separar a escritura também, que vamos ler agora após ouvirmos a voz do profeta, São Mateus capítulo 11, versículo 6, é a escritura que o profeta utilizou para pregar a mensagem à bem-aventurança esquecida. São Mateus capítulo 11, versículo 6. Vamos nesse instante inclinar nossas cabeças e ouvir a última parte da mensagem, o segundo selo, com o nosso profeta. Serve him and walk for him and work with him all the rest of your life. Granted, I pray that God will give you this charge in Jesus Christ's name. Vocês que não foram cheios do Espírito Santo, eu lhes ordeno em nome do Senhor Jesus Cristo que caiam de joelhos e não se levantem até que o Espírito Santo os tenha santificado inteiramente
enchido com seu amor e bondade, até que sua alma esteja tão satisfeita na presença de Deus que seu inteiro desejo seja servi-lo e caminhar para ele e trabalhar com ele pelo resto da vida. Concede, rogo que Deus lhes dê este encargo, em nome de Jesus Cristo. Eu o amo. Eu o amo. Porque ele primeiro me amou. Vocês realmente o amam? Agora ergam a mão. E comprou-me a salvação. No madeiro do Calvário. If there's any setting that feels their need tonight, feels that they need to be baptized, or needs the baptism of the Holy Spirit. You know your need has been revealed to you, and you want to be remembered in prayer. Se houver alguém sentado que sinta sua necessidade esta noite, sente que necessita ser batizado ou necessita o batismo do Espírito Santo, você conhece sua necessidade, foi-lhe revelado e quer ser lembrado em oração. There's none of us can give it to you, we can't baptize you, but the only thing we can't give you the Holy Spirit. God does that alone. Não há nenhum de nós que possa dá-lo a você. Nós podemos batizá-lo, mas a única coisa é que não podemos lhe dar o Espírito Santo. Deus somente faz isso. But you feel your need, that God is speaking to your heart that you need it, and you want us to remember you in prayer. Would you stand up so we can know you and know who you are? God bless you. Need. Mas você sentiu sua necessidade, pois Deus está falando ao seu coração que você necessita dele, e você quer que nos lembremos de você em oração. Gostaria de levantar-se, de modo que possamos conhecê-lo, saber quem você é? Deus o abençoe. Uma necessidade? Lord bless you. I guess it's 150, maybe standing here, maybe it's like that, if I can see all. I don't know what's in the rooms and around outside, holding their hands up and so forth. But you have a need, now let's pray. O Senhor o abençoe. Suponho que haja 150, talvez, aqui de pé. Talvez seja assim, se eu pudesse ver todos. Não sei quantos estão nas salas e pelo lado de fora de mãos erguidas e assim por diante, mas você tem uma necessidade. Agora, oremos. Now, you who see those people are standing by you, and they're standing as a witness before Christ, I need you, Lord. I need you. I'm trusting. I'm one of those that's going to find my name tonight behind that seal yonder that is put on there for the foundation of the world. Something struck my heart. Now I'm standing, Lord. Is it me? Are you calling me? I want you to reveal to me my name over there. Fill me and seal me into yourself by the Holy Ghost. Agora, vocês que veem essas pessoas que estão em pé ao seu lado, e elas estão em pé como testemunho diante de Cristo. Eu necessito de ti, Senhor. Eu necessito de ti. Eu estou confiando que sou um daqueles que encontrarão seu nome esta noite detrás daquele selo além que foi posto lá desde a fundação do mundo. Algo tocou meu coração e estou em pé, Senhor. Sou eu? Estás me chamando? Quero que me reveles meu nome lá. Enche-me e sela-me em ti mesmo pelo Espírito Santo. You've already been sealed in. I want you to raise up
turn around to them and lay your hands upon them. To pray for them. Vocês que já foram selados, quero que se levantem, voltem-se para eles e imponham-lhes as mãos para orar por eles. Now be deadly sincere, Heavenly Father, in the name of the Lord Jesus, let the great Holy Spirit move upon this audience as a rushing wind. Agora sejam extremamente sinceros. Pai Celestial, em nome do Senhor Jesus, permite que o grande Espírito Santo se mova sobre esta audiência como um vento impetuoso e chame a cada coração aqui, Senhor, e envia o batismo do Espírito Santo sobre este povo e a água esperando e dizendo, Pedro, ainda estas palavras, caiu o Espírito Santo sobre aqueles que ouviam a palavra e foram todos cheios do Espírito Santo. Louvado seja o nome do Senhor. A leitura da mensagem que vamos ter nesta manhã é continuação disso aí. Vamos ser muito abençoados. Vamos nos colocar de pé. São Mateus capítulo 11, versículo 6. Eu gostaria que, no momento da leitura, que pudéssemos ter um solo como tivemos aí, bem baixinho. Grande curador, somente crer na leitura da mensagem. Tá? Como tivemos aí na mensagem, final da mensagem, segundo selo. São Mateus capítulo 11, versículo 6. E bem-aventurado é aquele que se não escandalizar em mim. Que o Senhor vivifique a leitura da palavra, a leitura da mensagem em nossos corações. Podeis assentar. Vamos ler parágrafo 64, terminamos o 63, iniciamos o 64, e eu gostaria de pedir à igreja que podemos acompanhar, não precisa fechar os olhos, mas vamos manter o espírito de oração. Grandes coisas podem acontecer no final da leitura desta mensagem. Eu disse ali para um diácono, observe quantas curas divinas aconteceram no final dessa mensagem. Cada parágrafo é uma cura divina acontecendo. E hoje pode acontecer com você, porque a mensagem não está morta. A mensagem está viva. Parágrafo 64. Eu não te conheço. Somos estranhos um ao outro. Você crê que Jesus Cristo é o Filho de Deus? Você crê que Ele me enviou como um mensageiro para a igreja nesses últimos dias para mostrar esta escritura e dar um dom? Para a igreja nesses últimos dias para mostrar essa escritura e dar um dom, repetindo? Porque fui eu, não fui eu que, não porque Ele tinha que, Ele provavelmente, geralmente, toma alguém que não sabe nada, então ele pode se mostrar, vem? Vou repetir este parágrafo, eu não te conheço, somos estranhos um ao outro,
Você crê que Jesus Cristo é o Filho de Deus? Você crê que Ele me enviou como um mensageiro para a igreja nesses últimos dias, para mostrar esta escritura e dar um dom? Não porque fui eu, não porque ele provavelmente, geralmente, toma alguém que não sabe nada. Então ele pode se mostrar. Vem? Você crê que essas coisas de que falo são verdadeiras pelas escrituras? Ela parece estar muito cheia de tristeza. E esta é a razão pela qual eu estava conversando com ela por um minuto. Sim, é isto. A primeira coisa é porque você teve uma operação e foi uma feminina. O problema de senhora, uma limpeza de todo o interior dos órgãos femininos. Foi tudo removido. Mas isso saiu pela culatra. Aconteceu algo. Agora só um momento. O doutor, isso se rompeu. Se rompeu e você teve que voltar, teve que retornar. Mas você está, essa não é realmente a sua tristeza. Sua tristeza é sobre uma criança, é seu filho. E teve alguma doença ou algo errado, tuberculose. E agora tem algum tipo de feitiço doentio, certo? Você tem outro problema que está te incomodando. E tem um problema de ouvido. Correto. Seu nome é Senhora Smith. Você vai crer no Senhor? Amém. Você crê, tenha fé. Apenas tenha fé e creia. Como vai, senhora? Somos estranhos um ao outro. Eu não te conheço. Tanto quanto sei, nunca te vi em minha vida. E nos encontramos aqui pela primeira vez. Se eu pudesse fazer algo por você e não fizesse isto, então eu seria uma pessoa mal. Eu não sou. Não. Eu não deveria estar de pé atrás do púlpito aqui como ministro. E eu não poderia te ajudar. Se ele estivesse aqui em pé, aqui mesmo, vestindo essas roupas que ele me deu, ele só poderia provar que ele era o Messias que tinha operado por você. Mas você teria que ter fé, e ele o fez por você mesmo. Você não operaria de qualquer maneira, não é correto? Mas se ele estivesse aqui e ele dissesse alguma coisa, qual é o seu problema, ou o que você fez, o que você não deveria ter feito, ou algo sobre isso, então você teria fé para crer, não é? Tudo bem. Isso aumentaria a fé do público agora? Você está se apagando para mim. Bem, você sofreu um acidente. É um incômodo na cabeça. E então você está tendo problemas do seu lado esquerdo. Correto. Complicações, tantas coisas erradas. Isto é verdade, sim, senhora. Se Deus me disser quem você é, isso te ajudaria? Senhorita Terry, Deus te abençoe. Você crê com todo o seu coração agora? Ele cura o problema do coração, não cura? Você crê que ele o faz? Apenas vá em frente e diga: obrigado, querido Deus. Obrigado. Aleluia. Você crê que ele cura a artrite e faz bem às pessoas? Você crê que ele o faz? Apenas vá em frente e diga:
Obrigado, querido Deus. Obrigado. Aleluia. Problema de senhoras. Problema no coração. Você crê que ele te faz bem? Tudo bem. Vá diretamente em seu caminho, regozijando-se e dizendo: obrigado. Você é uma jovem para ter uma condição anêmica. Mas você crê que ele faz transfusão de sangue? Vá e diga: obrigado, Senhor. Vá crendo. Sinusite, isto. Oh, você crê que ele cura isto? Basta ir dizendo: obrigado, Senhor Jesus. Aleluia. Você terá que ter uma operação para este tumor. Você terá que ter uma operação para este tumor. Mas você crê que Deus irá te curar disso? Tudo bem, vá em seu caminho regozijando-se, dizendo: obrigado, Senhor. Veja, senhora, você crê que ele cura o nervosismo? Veja, senhora, veja, Senhor, você crê que ele cura o nervosismo? Tudo bem, vá em seu caminho regozijando-se e dizendo: obrigado, Senhor, aleluia. E se eu não dissesse nada a você? E se eu não dissesse nada a você, você creria em mim de qualquer forma? Veja que no nome de Jesus, ela pode ser curada. Vá crendo. Venha, um momento. Algo aconteceu em algum lugar. As pessoas que passam por lá na fila de oração, voltam por ali? Oh, sim. Isso pode ter sido que... Senhor, assentado bem aqui atrás na fileira, assentado bem aqui olhando para mim, você está sofrendo com um problema na próstata. Sim, Senhor. Assentado lá. Sim, Senhor. Sim. Você não, você tem um cartão de oração? Você não tem um cartão de oração, não é? Você não precisa disso, sua fé te curou. Aleluia. Essa segunda mulher de lá é sua esposa, correto? Eu lhes vejo em casa juntos. E ela sofre com problema com fígado, correto? Se estiver certo, levante sua mão. Vá para casa. Jesus Cristo te curou. Aquela outra senhora, aquela senhora sentada ao seu lado, tem algo errado com sua língua. Você crê, senhora? Se isto for verdade, levante sua mão. Tudo bem, vá para casa. Aleluia. Você é sentada ali no final. E você? Lá está sobre você agora. Tem problemas na bexiga. Tem problemas de bexiga, correto? Tudo bem, você crê? Tudo bem, vá para casa e fique bem. Amém. Você aceita isso? Em que eles tocaram? Aqui um homem começou a chorar voltando para casa. Esse homem é aquele jovem rapaz. Agora aquele homem eu nunca ouvi em minha vida. Mas escute, filho, você tem problema de estômago, correto? Mas você estava orando, o Espírito veio sobre mim, um sentimento realmente maravilhoso. Se eu sou um estranho para você, acene com a mão assim, eu não te conheço. E esse é o problema com você. E esse é o problema com você? Balance sua mão. Tudo bem, você está curado. Jesus Cristo te curou. Essa senhora sentada bem lá atrás está sofrendo de epilepsia. Você crê que Deus vai te curar e te deixar bem? Você crê nisso? Se você aceita a sua cura, os feitiços te deixarão
e você não terá mais isso. Creia. A pequena senhora sentada aqui olhando para mim ao lado, com a mão para cima assim, algo de errado com o tornozelo. Você crê que Deus vai te curar? Tudo bem, você pode ter sua cura. Essa senhora em pé aqui com sua mão para cima, você está pronta para uma operação nesse velho tumor. Mas Deus vai tirá-lo e te deixar bem. Você crê nisso? Vá e creia. Aleluia! Graças a Deus! Esta mulher gentil com uma faixa branca em volta da cabeça, corada. Problema na vesícula biliar. Você crê que Deus vai te curar? E você na cadeira de rodas? Você acredita que eu seja o seu profeta? Você morrerá ali. Você tem uma chance de viver. Como os leprosos estavam assentados no portão de Samaria. Eu não posso te curar, irmã. Eu não sou curador. Mas aqueles samaritanos disseram: se nós assentarmos aqui, vamos morrer. Se formos para a cidade, vamos morrer. Então a única chance que temos é ir para o acampamento do inimigo. Se eles nos matarem, vamos morrer de qualquer maneira. Mas se eles nos salvarem, estaremos vivos. Eles tinham uma chance em milhões. Você não tem esse tipo de chance. Você é convidada hoje à noite para a casa de um verdadeiro Deus amoroso. Aleluia. Fique de pé agora, ande. Aleluia. Vamos nos levantar e crer no Senhor Jesus Cristo. Ergam-se. Se vocês creem nele, fiquem de pé no nome de Jesus Cristo e aceitem sua cura. Amém. Faça a chamada de altar. Aleluia. Graça, ele está aqui. Essa mensagem é viva. Viva, eficaz no nosso meio. Receba sua cura nesta manhã. Manhã de cura divina. Quantos problemas foram citados aqui pelo nosso profeta, e eu tenho certeza que você foi atingido, você foi curado, você foi libertado. Oh, eu quero destacar você com esse nervosismo, você com esse nervosismo. Vá para casa e diga: obrigado, Senhor, obrigado, Jesus. Seja curado desta ansiedade, no nome de Jesus Cristo. Graças te damos, Senhor, obrigado pela cura. Graça, graça, aleluia. Aleluia, aleluia. De pé, bem felizes, que alegria nesse dia. Estamos todos a gozar. Depois de receber a cura, nesse exato momento, cura da alma, cura do espírito, cura do corpo. Então vamos cantar alegres, felizes.
Bom, já tivemos o solo, né? Somente crer. O profeta com os selos. O termo da leitura da mensagem. A palavrinha com os nossos queridos adolescentes. Muita coisa em pouco tempo. E vamos ter ainda a nossa palestra de escola dominical. Quero primeiro justificar a minha ausência na quinta-feira passada, porque na terça eu disse que estaria na quinta. Mas eu fiz um retorno médico em Ribeirão Preto, e por causa disso eu tive que passar mais um dia lá. E, como disse, tratamento de rotina, está tudo bem. Mas fui forçado a ficar mais um dia, por causa da consulta, havia receitas e coisas. Então, não pude estar presente, embora eu disse que estaria. Me perdoe porque eu disse que estaria, mas não foi possível. Mas estivemos... Eu devia uma visita ao pastor Jefferson, desde que o pastor Claudecir partiu, aos 49 anos de idade. Eu falei com a esposa dele e prometi uma visita para o pastor Jefferson, que assumiu o campo. E na época a gente esteve lá e compartilhamos, participamos dessa transição. O pastor Claudecir para o pastor Jefferson, pastor ainda bem novo, mas muito dedicado. E fizemos a visita lá no sítio do saudoso pastor Claudecir. Tivemos um bom tempo, conversamos bastante no sítio com os irmãos de Miguelópolis, alguns irmãos de Toverava. Tivemos um almoço lá, foi um dia muito proveitoso e um dia com bons resultados. No sábado à noite estivemos em São Joaquim da Barra e domingo de manhã em Ituverava, na escola dominical, e à noite já em Passos, tivemos a ceia em Passos. Na segunda-feira em Pinhuí, a mais ou menos 90 quilômetros de Passos, e também na terça-feira na Fazenda Pinhal, e retornamos para Ribeirão e voltamos na sexta-feira. Passos está, a igreja está reunida, participando da escola dominical. Temos aí o irmão Lucas, irmão Marquinhos, são dois jovens muito dedicados, e a forma que eles procedem aí é a forma que eles são orientados. São dois jovens evangelistas, embora não receberam ainda nenhuma consagração, mas eles estão fazendo o trabalho e são orientados como deve agir. E a igreja reunir aí é muito bom. Enviamos o nosso abraço para vocês aí em Passos e toda a região aí no sudoeste de Minas. E estar juntos na igreja é muito bom. É diferente de assistir um culto pela internet em casa. Culto pela internet em casa é fazendo comida, é lavando roupa, é conversando. E poucos sentam. Poucas famílias sentam para cultuar pela internet. A gente sente mais à vontade, né? Se a igreja fica em pé, quem está assistindo não fica. A igreja fecha os olhos, quem está assistindo às vezes não fecha os olhos para orar, porque está assistindo. Mas quando está na igreja, tudo é diferente. Há uma unção, há uma atmosfera muito especial quando estamos juntos. Então, estamos orando. Sempre eu falo isso com a igreja em Passos e região. Estamos orando para que Deus coloque um pastor aí. Ninguém mais do que eu para desejar isso. Por mais que a gente ame vocês, se vocês nos amam, a nossa assistência é precária.
Não prometo melhorar, não tenho condição, é muito longe. Eu rodo mais de 2.000 quilômetros, cada ida aí em Passos. Atravesso aqui Goiás, sul de Goiás, Minas, São Paulo. Não estou reclamando e dizendo que é pesado, não. Estou dizendo que a assistência é precária. Então nós desejamos que Deus levante, mande, envie um pastor para morar aí, dar continuidade a esse trabalho tão bom, a essa igreja tão abençoada, que é uma extensão deste ministério. Agradecemos o pastor Ed, o pastor Cleus, todos os pastores, obreiros, evangelistas aqui, que na nossa ausência eles param na brecha. Eles estão aí bem posicionados. Bom, a leitura foi a leitura da mensagem. Bem-aventurado aquele que se não escandalizar em mim. Essa é a leitura oficial desta manhã. Ontem eu estava em casa meditando, falei com os adolescentes ali em cima, passei o dia todo aqui, quase todo, de manhã, depois à tarde com Conectados, programa da igreja pela internet. Depois tivemos mais atendimentos, cheguei já tarde em casa e fui dormir mais de meia-noite, sentado na sala, às vezes esfregando as mãos assim. É inevitável certas tensões. E vem em momentos uma sensação humana de pensar assim, não, meu tempo terminou, foi bom enquanto durou, vou passar para alguém, vou me aposentar. Vem isso. Mas por outro lado vem o temor. Vai sair do barco, deixar a igreja sozinha no barco, à deriva. Vai fugir da responsabilidade. Estava meditando ontem sobre estado de emergência e calamidade pública. Os governos municipais, estaduais, governo federal, é quem pode, executivo, né? É que pode decretar um estado de emergência ou calamidade pública. E o governo de Goiás já decretou alguns cuidados, já declarou estado de emergência com quase todos os governos do Brasil, estaduais. E pode ser que aqui no estado de Goiás, como em outros estados, a igreja terá que ser fechada por alguns dias. E o melhor que nós fazemos é acatar as orientações das autoridades. E quando é que eles declaram ou decretam estado de emergência, calamidade pública, em caso de catástrofes da natureza, terremotos, epidemias, então eles declaram o estado de emergência. E nós seguimos as orientações, não só por causa dessa praga hoje que é o assunto do mundo, há muitas outras doenças, gripes, várias gripes, que não só por isso, mas devemos sempre manter cuidados, né? Só por causa disso, não. Como higienização das mãos, evitar beijos, abraços e pegar na mão de todo mundo, pessoas estranhas, e contatos físicos, né? Não custa, não só por causa disso, não custa nós adotarmos cuidados. Claro que há muito sensacionalismo em cima de tudo. Até agora, até onde sei, não houve nenhuma morte no Brasil por essa praga. A mídia não divulga quantas mortes tem todos os dias no Brasil, com dengue, câncer,
AIDS, trânsito e assim por diante. Agora o mundo faz um alarde terrível com a gripe. A gripe fabricada, produzida. E eu disse ontem que há muita guerra política e interesses econômicos de trás desse sensacionalismo todo. Há muito. 1918, 19, a China lançou a gripe espanhola. E ela cresceu muito com isso. A China sempre cresce com essas epidemias. Depois a gripe suína, gripe aviária, que diziam todos vamos morrer. Qual era o objetivo da gripe suína? Baixar o preço do farelo. Baixar o preço dos alimentos. O que que a China está fazendo hoje? Está ganhando com isso, baixando o preço da soja e tantos outros alimentos que vão para lá. Mas não vou entrar muito nisso, não. Quero só dizer que há interesses políticos, econômicos, de trás desse estardalhaço todo. E quero dizer que tem doenças matando muito mais. Muito mais. Mas costuma, né? Daqui uns dias vai ficar comum, eu estou com coronavírus. Fica comum, igual a dengue. E não temos que fazer estardalhaço com isso, não. Agora, e muita preocupação e medo. Medo por quê? Agora, à medida que os governos vão decretando, bem, vamos obedecer. É para fechar, vamos fechar. Uns dias, até que passe a calamidade, né? Até que passe o surto. Como na própria China, a coisa já está sob controle. Começou lá, e já estão controlando por lá. E alcançando os objetivos econômicos de trás de tudo isso. É uma doença, é mata, mata. Mas, gente, você não tem que temer isso mais do que teme qualquer outra gripe, qualquer outra coisa, não. Pelas suas pisaduras fomos sarados. É melhor nem ficar comentando muito isso. Mas falei com os meninos, mocinhos ali em cima, junto com todos os acontecimentos nacionais, mundiais, globais, tem acontecimento paralelo, acontecimento espiritual paralelo. Os acontecimentos espirituais caminham paralelamente com os naturais. E nós podemos dizer, declarar, que nós estamos enfrentando o estado de emergência, no sentido espiritual. O melhor que a igreja faz é acatar as orientações. Em caso de emergência, em caso de epidemia, vamos acatar as orientações das autoridades. Diante das emergências, no sentido espiritual, vamos acatar paz. Acatem. Assim como todos se interessam, quais são as dicas para evitar essa praga e essa doença? Quais são as dicas diante desse grande índice de mortalidade espiritual e física dos jovens, dos adolescentes? Quais as medidas devemos tomar, adotar a respeito dessa praga nas redes sociais? Que veio para destruir. Falei com eles ali em cima. O cavalo amarelo passou a mão nessa arma aí. Não tem uma ferramenta melhor para ele do que a internet. O cavalo amarelo pegou isso aí. É uma flecha mortal. Muito. Faz muito sucesso com isso aí. E os pais precisam adotar cuidados, ouvir,
as orientações, o que fazer, como agir. Os jovens mais maduros, uma cidade de 18 anos para frente, que passaram por aquele 1º de maio de 2016, 17, 18, 19, 20, 4 anos. Eles foram muito ajudados. Essa faixa de jovens, ou 18 acima. Aqueles meninos, 2016, hoje são adolescentes. 4 anos, eles crescem igual a bananeira. Bananeira, você vai lá, corta. De manhã à tarde, você vai lá, já cresceu desse tamanho. O broto sai, né? Assim eles crescem. Meninas na idade, hoje são moças formadas. Moços formados, são homens e mulheres formados. Embora a mente não, a mente ainda está na faixa, tá, etária deles, né? Então essas crianças, que eram crianças lá, crianças de 8, 9 anos, hoje são 9, 10, 11, 12, 13, 12, 13, 14, por aí. E os jovens foram ajudados naquele tempo, muitos deles são jovens maduros hoje, de 18 anos, eram adolescentes. Tinha 14 anos, quem tem 18 tinha 14. Eu quero, assim, com muito amor, muito carinho com os jovens, eu quero todo domingo, após a escola, eu vou falar com o pastor Cleusson, irmão Odair, irmã Márcia, irmã Hélia, irmão Aías, para nós termos todo domingo, junto com as crianças, um tempinho com os adolescentes. Irmão Odair tem um dom muito especial, pastor Cleusson também, para palestrar, conversar, instruir os nossos adolescentes. Ter assim, um tempo com eles. Tempo dedicado, com amor, não para dar broncas, mas para ajudar. Essa classe abençoada, que serão os pais, as mães, daqui não muitos anos, 5, 10 anos, por aí. O inimigo está trabalhando muito em cima disso, para não ter famílias mais daqui 10 anos. Eles não se casarem. Moços e moças se casarem. Vocês sabem muito bem o que eu estou falando. Esse cavalo amarelo está tendo muito êxito. Com essa mistura de gêneros, esse problema de gênero. Agora, ao mesmo tempo com as crianças, lá com os adolescentes. Uns 30 minutos, mais ou menos, é muito bom, dá para colocar muitas matérias em 30 minutos. Como é o normal em escola dominical, Mombrana, lá era assim. Então, tinha a palestra aqui com a classe adulta, e havia classes dos adolescentes, classes das crianças, classes separadas. Eu falo muito de classes na mensagem Escolhendo uma Noiva. Mas nós podemos, aliás, a ordem da igreja, mas nós podemos ter pelo menos essas duas classes. E na palestra, todos estão aqui dentro, para ouvir o sermão da escola dominical. Aí, dicas, senhores pais, é os senhores que vão trazê-los, em tempo. São senhores que vão trazê-los em tempo. Tem esse negócio, não, vai minha filha, vai meu filho. Não é vai não, vamos. Vamos porque vocês precisam estar lá. Eu senti falta do Aías da Vida, da Ana Sara. Agora na reunião ali em cima. Os pais têm que cuidar disso. São dicas no estado de emergência que os nossos adolescentes estão passando. Os pais concordam ou não concordam que é estado de emergência? As mães concordam? Só se estiver dormindo. Só se estiver dormindo com a boca aberta, para não entender que é estado de emergência. Certo? Tem que estar dormindo muito.
Tem que ser besta demais. Então é os senhores que têm que fazer isso. E tem uma coisa, gente, esse café da manhã ali, gente, é um café rápido, não é lugar de ficar lá batendo papo, não. Começa, a escolinha das crianças tem rodinhas de irmãos para todo lado aí. Ah, vai gostar de conversar desse tanto, hein? A gente vem para a igreja para conversar ou para adorar a Deus? Então já está em plena escolinha aqui, muita gente lá conversando como se estivesse, sei lá. Parece que vem para a igreja para comer. Não, a gente come, mas a gente não vem para a igreja para comer, não. Então, lanches na igreja são lanches rápidos. Os pais têm que ajudar nós nisso aí, ó. Lancha rápido, porque agora tem as classes das crianças e dos adolescentes. E o meu adolescente querido não pode ficar fora. Tem que ouvir, tem que aprender. E à tarde, da mesma forma, eu sou assim, ó, quando eu vejo que a coisa não funciona, eu tiro. Por que é que nós tiramos o almoço e dia da ceia? Porque não funciona. Não funciona. Tiramos o almoço. Não funciona como deveria funcionar. Dá os nomes. Aí 50 dava os nomes, na hora do almoço tinha 650. Aí os cozinheiros ficam desesperados, sem saber o que faz. Vai queimar arroz, vai sair arroz cru. Quando é no outro domingo, faz para 150, vem 50 e tem que jogar a comida fora. O que é que custava o tiquezinho? Eu vou almoçar aqui. Então, não está funcionando, tira. Tira esse almoço. Tira. Será que vão ter que tirar o café também? É ruim tirar o cafezinho da manhã, é tão bom, né? Mas faça isso rápido. Cada pai sinta a responsabilidade de ter seus filhos pontualmente. Tem que ser pontualmente. A gente tem que aproveitar cada minuto de tempo. Então, domingo que vem, já vai começar às 7h45, está começando. Já com as duas classes separadas. E a gente vai estar acompanhando. E isso é uma grande motivação, é uma medida de segurança nessa hora de emergência. Pais e mães, acordem. Às vezes os pais têm uma inocência, assim, não, minha filha não, ixi, minha filha não, meu filho não. Meu filho é muito, né, eu tenho controle do celular dele, meu filho é uma inocência muito boba. Os jovens, que há 4 anos eram adolescentes, hoje são jovens mais maduros, entenderam isso na época. Parem com esse negócio de ficar dormindo na casa um do outro, na casa uma da outra. Parem com isso. Que amizade é essa de dormir na casa um do outro? Isso não é amizade, isso é promiscuidade. Meninas se ajuntam, vão dormir no mesmo quarto. E às vezes na mesma cama. Isso chama promiscuidade familiar. Isso não é amizade, não. Isso resulta em desastre. O diabo sabe trabalhar em cima disso aí. Às vezes, os pais são inocentes. Não, deixa eu dormir lá em casa com a minha filha. Deixa eu dormir lá em casa. Não, meus filhos dormem na nossa casa. Essa amizade está errada. Ô, irmã, a fulana pode dormir com a minha fulaninha? A sua fulaninha pode dormir com a minha fulaninha? Não, não pode não, ela dorme em casa. Tudo bem se encontrar na igreja, tudo bem ter amizade, tudo bem, mas dormir na casa uma da outra, não. Os nossos jovens já sabem disso. Agora vocês que estão chegando têm que aprender isso também. Que essa amizade de dormir na casa uma da outra é promíscua. Assim, enquanto estiver sob o seu teto, sob a sua tutela, sob é de baixo, sobre é em cima. Eles estiverem sob o seu teto, pais, tenha autoridade. Debaixo do meu teto eu exijo
atmosfera cristã enquanto estiver dentro da minha casa. Agora, quando crescer, aí cada um toma o destino. Mas enquanto estiver na minha casa, eu não vou dar celular para adolescente de 10, 12, 13 anos, não. Não vou, para quê? Eles precisam disso. Se vai fazer mal não dar o celular para um menino, para um menino de 13 anos, vai fazer muito mais mal dar. Muito mais, ó. Nem se compara. Não dar o celular é menos mal. Que eles aprontam, que eles querem fazer com o celular aos 12, 13, 14 anos de idade, gente? São profissionais, têm grandes negócios, têm que cuidar de grandes negócios pelo celular, pelo WhatsApp, por esses aplicativos? Não, eles não precisam disso. Ah, mas é para fazer pesquisa de escola. Boa desculpa. Faz no seu, está aqui meu celular, controlado, com senha, tem tudo aqui, ó. Faz aí, senta aí, faz aí sua tarefa, está aqui o celular. Está aqui o computador, ó. Mas por que que eles impõem e ameaçam se não deram o celular? É o cavaleiro do cavalo amarelo. É estado de emergência. Eles têm contatos com pessoas que vocês nem imaginam. Nem imaginam. Grupos de assassinos, homicidas, suicidas. Eles têm contato com gente das piores nações, das nações mais pagãs do mundo. E quando sair da sua tutela, ó, meu filho, até que eu, hoje eu posso dizer isso, na minha casa nunca teve televisão. Se hoje meus filhos têm, se minhas filhas têm, não foi em casa que elas aprenderam isso, não. Esse testemunho eu carrego. Diziam assim, ah, mas é melhor ter em casa do que ir para casa dos vizinhos. Eu falava, mas afinal de contas, eu sou pai, eu tenho autoridade, para casa de vizinho não vai também, não. Aí, e aí? Vai não? Pode ter 14, 15, 16, 17, 18, 20, não vai para casa de vizinho, não. Eu sou pai, ué. Eu sou pai. E dentro da minha casa não vai trazer lixo também, não. Aqui é minha casa, eu e minha casa serviremos ao Senhor. Na minha casa não entra novela, não. Nunca entrou, nunca entrou. Já contei para vocês, na época da Guerra das Malvinas, fiquei curioso e queria ver. Tomei emprestado o meu cunhado, um Haroldo, uma televisãozinha desse tamanho, uma cobrinha. Acho que cascavelinho não tem veneno, né? Comprei uma tomei emprestado uma cobrinha desse tamanho. Um jaracuçu desse tamanho. Visorzinho pequeno. Quase que o Aias morreu. Estava ligado, ele foi descalço e pegou na antena da cascavel. Pegou do rabo da cascavel. Né? Mas foi um choque. Esse menino deu um grito e caiu de costas em cima de uma cama e quase quebrou a grade da cama e arrancou do rabo da cobra. Falei, nunca mais. Quer saber de Marvina, não. Quer saber de Malvina, não. Se não der, eu vou para casa da minha avó. Se não der, eu... Ué, espera aí, afinal de contas, você está dentro da minha casa. Ué. Aqui tem pão, mas tem educação também. Aqui tem amor, tem carinho, mas tem autoridade também. Aqui não. Aqui não. Eu e a minha casa serviremos ao Senhor. Agora, senhoras mães, senhores pais, ajudem-nos. Ajudem suas filhas, seus filhos queridos. Que bom vê-los aqui na igreja, conversando juntos e comendo juntos. Mas dormir em casa. Nós chegamos ao ponto, naquela época lá, de proibir. Eu cheguei a falar para os pais, vocês me comuniquem se eles desobedecerem. Me comuniquem. Porque naquela época a coisa estava indo
Como se diz o ditado, a vaca estava indo para o brejo. E chegou a hora de nós tomar posição de novo. Não dá, não. Deixa quando eles precisarem realmente de um celular. Tudo bem, mas enquanto puder, pense, lembre disso, é o pior presente que um pai pode dar para um filho. Porque, assim, eles dizem, mas todo mundo tem. Todos na igreja têm. Só eu que não tenho. Eu falei com o Rubem, meu neto, lá em Ribeirão Preto agora. Ele disse para a mãe, mas lá na minha escola todos têm, só eu que sou bobão lá que não tem. Falei, Rubem, você não é o bobão, você é o único que Deus está olhando para você lá na sua escola. Você é o único inteligente. Você é o único que tem pais inteligentes que não vão te dar isso. Você não é o bobão da sala não, você é o mais inteligente e não tem nenhum lá que Deus está cuidando como está cuidando de você, Rubem. Você tem que se considerar bobão, não. Essas meninas, vocês, mocinhas, sejam agradecidas a Deus por não ter isso, por não precisar disso. Se você sofrer alguma crítica lá na escola, diga, não, eu sou a pessoa mais, diga para si mesma, né, para si mesmo, sou a pessoa mais feliz dessa sala aqui. Minha mente não está cheia de toda essa violência aí, não. Agora, mães, não é só na escola não, é na igreja também, viu? Vocês acordem. Acordem, é na igreja também. Talvez vão ter que tomar uma medida, cada adolescente sentar com seus pais na igreja. Amém. Senta junto com o pai, com a mãe, senta aqui, minha filha, senta aqui, ó. Senta aqui junto comigo. Que é dentro da igreja. Em casa, de um e de outro, de um e de outro. Mensagem, a escritura na parede. Eu falei para eles lá em cima, falei, olha, se Jesus não vier logo, sempre estamos pegando a alça de caixões aqui, levando, pondo ali na viatura. Pô, irmão Brana diz assim, eu não vim só para dedicar crianças, casar os jovens e sepultar os velhos. Eu falo, irmão Brana, se é só velho que morre, né? Se fosse só velho, os velhos estão vivendo mais. Chegou aos 70, está em casa tomando chazinho de erva cidreira, remedinho para pressão, e vai para os 80, e peço pedir, oh, Jesus, me leva logo, já cansei. E os jovens estão, ó, estão indo. Então, dedicar crianças, casar os jovens, sepultar os velhos, sepultar os que partem. Se Jesus demorar, um dia a igreja vai fazer o meu culto de despedida aqui. Olha, claro que vai. Ué, pastor é mortal também. Claro, vocês vão cantar os hinos que eu gosto. E vão fazer um culto bem alegre. Faça culto triste, não. Senão vou fazer igual o irmão lá, né? Vou levantar a cabeça um pouquinho. Ô, por que vocês estão tristes aí? Canta direito. Canta aí no alegre. Vamos conjunto, fica em pé e canta. Canta aí, Jael. Como é que é seu hino? O hino da tempestade. É. Canta aí, Jael. Que negócio é esse? Vamos parar com isso, vamos cantar. Mas assim, um dia a igreja vai me levar e colocar ali também. E outro vai continuar. Falei com eles. Vocês vão estar presentes. E vão pensar assim, aqui está um pastor que deu a vida por nós, que deu a vida pelo meu lar. Se não fosse esse ministério, eu não teria um lar hoje. Vocês vão falar isso. Vocês vão falar isso. Se prantearem, mas vão prantear dizendo assim, se não fosse esse ministério, eu não teria um lar hoje, não teria uma família, porque na minha adolescência o diabo ia me destruir.
E através desse ministério, Deus me acudiu. E que nenhum de vocês pense assim, eu ajudei a colocar esse pastor. Eu, tanto desgosto que eu dei. Tanto desgosto que eu dei. Que é cada filho que dá um desgosto para o pai, os pais vêm chorar para o pastor e tem que ser assim mesmo. Pode ser diferente, vai chorar no ombro de quem? Então, a gente é humano, a gente sofre demais com isso. Que nenhum de vocês pense assim, eu ajudei a colocar esse pastor aí, ó. Podia ter demorado mais tempo, mas eu ajudei. Eu ajudei a adiantar as coisas para ele estar aqui hoje. Faz isso não. Eu dediquei vocês, eu casei seus pais, dediquei vocês ao Senhor. Dê valor nisso. Dê valor no pastor, pai, amigo, irmão, confidente, com quem vocês podem conversar, desabafar, falar dos seus sentimentos, por piores que sejam, eu estou aqui para isso. Eu nunca me recuso a conversar com um menino, com uma menina, com um adolescente, nunca me recuso. Vocês são gente preciosa, vidas preciosas. Agora, o profeta usa um termo aqui forte, da mensagem escritura na parede. Vocês sabichões, o que é sabichões? Sabido demais, muito sabido, né? Sábio, né? Sabichão, quer dizer, muito sábio, é isso. Moças que saem por aí com suas boquinhas pintadas com algum tipo de botão de rosa e riem do pregador na esquina. Riem do pregador no púlpito, pregando o evangelho. E vocês, adolescentes, e pensam que tem mais presença de espírito do que inteligência para controlar. Pensa que sabe mais do que os pais. O que vai acontecer com vocês, pais, que ficam em casa à noite assistindo televisão, enquanto seu filho está em seu carro envenenado e a irmãzinha está no barzinho em algum lugar e já está ali praticando seu rock and roll e você fica assistindo televisão e criticando do evangelho? Meu Deus, há 60 anos atrás, em 1958. O que vai acontecer com você, membro de igreja? Qual será o seu resultado? Você pode ter o seu nome em cada livro, a maior igreja da cidade, mas a não ser que você esteja sob a segurança do sangue do Senhor Jesus, você perecerá. Com aqueles que perecerão, não há nenhuma esperança para você. Ontem me veio à memória, a lembrança, esse parágrafo aqui na mensagem, somente uma vez mais, Senhor. 133. Vocês, mães, vocês, pais, estão prontos para estabelecer o altar em sua casa e expulsar a televisão? O que é televisão hoje? Gente, nem na hora de um culto doméstico, não tira esse celular da mão dessa criança, não tira esse tablet da mão dessa criança, nem na hora de um culto doméstico. Como que os pais perdem a moral desse jeito? Em pleno culto tem que estar com o celular na mão. É uma doença maligna, é uma dependência maligna isso. Só que escutar isso na igreja, essa voz chata de pastor, fica tão cansativo. Se torna chata. A voz do pai e da mãe se torna chata. Se torna repugnante. Senhores pais, estão prontos para estabelecer o altar em sua casa e expulsar a televisão? Não,
profeta está atrasado. Não, televisão é que quer dizer isso. Tudo isso. Estão prontos para expulsar da mesa esse jogo de baralho? Esses livros cômicos que seus meninos leem, preparando assim suas mentes infantis para o estrondo que o diabo lhes haverá de dar? O que vocês acham que é esse estrondo? Vou citar o nome de um estrondo do diabo: Instagram. Daquele tempo não tinha, mas Mobrano diz, ele está preparando para isso, para um estrondo. Perfis falsos e tanta astúcia que tem nisso aí. Estás disposto a outro estrondo? A igreja, que convive com a gente há mais de 30 anos, todas vocês que hoje são mães, foram jovens, foram adolescentes aqui, Maeliane, Elaine, e Tsunamita, e tantos, tantas, tantos aqui. Vocês ouviram isso na adolescência? Vocês ouviram isso, Ludmila? Na adolescência de vocês, vocês ouviram isso? Quantas vezes vocês nos ouviram dizer, vocês vão ver o que vai acontecer. Vocês vão ver o estrondo que o diabo vai dar. Deixa eu citar o nome de outro estrondo. O diabo vai preparando as mentes infantis. Uma mocinha com 13 anos, que já é moça no corpo, tem a mente infantil ainda. Já é mulher no corpo. Já é homem no corpo, mas a mente ainda é infantil. Aí o diabo põe um trem desse na mão deles. Deus te citar o nome de outro estrondo que o diabo foi preparando, usando endemoniados pela internet. Outro estrondo, suicídio. Que onda que tomou conta do mundo, suicídio. Profeta erra quando ele diz, o diabo preparando suas mentes para o estrondo que virá. Estás disposto a estabelecer o antigo altar familiar outra vez? Ou queres continuar tal como agora estás? Tem que ter posição, gente. Se não tiver posição mesmo, não faz não. Levanta, vem para a sala. Vem para a sala, desliga isso aí, tira isso aí, senta aqui. Aqui tem pão, mas aqui tem educação também. Senta aqui. Agora vamos ler a Bíblia. O pai está lendo a Bíblia. Eles estão lá. Lendo a Bíblia. Ah, gente. Não, pai, larga de ser frouxo. Por favor. Tira isso, senta aqui. Aqui tem pão, aqui tem roupa, tem tudo, mas tem disciplina também. Senta aí. Estabeleça o antigo altar familiar outra vez. Mas os filhos fazem gato e sapato, desculpa a expressão, da cara dos pais, né? Estás disposto a estabelecer o antigo altar familiar outra vez, ou queres continuar tal qual como agora estás? Se queres continuar assim, então não estás em condição para vir. Porém, eu rogo que sejas como Sansão, que vejas o preço e estejas pronto. Senhor, deixa-me morrer com eles. Oração de Sansão. Agora, o que vai acontecer com você, membro de igreja? Você que fica em casa assistindo televisão, criticando o evangelho. Vai, meus filhos, para a igreja, vai. Oh, tem reunião dos adolescentes. Ah, já dormi mais um pouquinho. Vai, minha filha, tem reunião dos adolescentes.
O profeta diz: nós estamos frouxos, os pais estão frouxos na oração. Nós temos que admitir que nós estamos frouxos em relação ao altar familiar. O que vai acontecer com você, membro de igreja? Qual será o seu resultado? Você pode ter o seu nome em cada livro. Já li aqui, não? Estou repetindo. O nome em cada livro ou a maior igreja da cidade, mas a não ser que você esteja sob a segurança do Senhor Jesus, você vai morrer de medo de coronavírus. Você vai atrair corona para você. Ó. Estou com medo. Vai morrer todo mundo. Vai morrer todo mundo. Ó, tem que cumprimentar, senhor. Eu vi os irmãos cumprimentando ali fora, ó, dando cotovelado uma na outra. Cumprimenta aí, Ludmila. Fica em pé aí. Cumprimenta sua mãe. Eu vi, você está achando que eu não vi? Fica em pé, Ludmila. Estou mandando. Cumprimenta sua mãe, igual você cumprimentou ali. Quer não? Não, mas... São Jesus tem poder, não pega na minha mão, não. Pega minha mão, não. Não tosse perto de mim, não. Ó, a menos que você esteja sob a segurança do Senhor Jesus, você vai morrer. O corona vai te matar. Essa palhaçada vai te matar. Qualquer palhaçada te mata, que você morre de medo, está desprotegido, está sem imunização nenhuma. Se o nosso sistema imune está alto, ele não precisa preocupar com essa porqueira, não. Essa porqueira chinesa, não precisa preocupar com isso, não. Se a igreja está no nível espiritual também mais alto, ela resiste qualquer emergência. Ela resiste qualquer calamidade pública. Vocês, filhos primogênitos, porque a morte mata o primeiro da casa. Mas você, primogênita, você, primogênito, pode ficar tranquilo e dizer assim: não, nossa casa está sob o sangue do Senhor Jesus. Essa praga que não entra, mil cairão ao teu lado, 10 mil à tua direita, mas tu não serás atingido. A menos que você esteja sob essa segurança, você perecerá com aqueles que perecerão. Não há esperança para você. O medo é a pior arma nas mãos do diabo. Se a pessoa não tem medo, ela vence um câncer. Se ela não tem medo, ela não se dobra, ela vence o câncer. Os médicos dizem: os crentes têm alta mais rápido que os outros, o remédio surte mais efeito, faz os cirurgiões recuperam primeiro do que os outros. Eles falam porque tem pensamento positivo. Pensamento positivo, existe pensamento mais positivo do que a fé perfeita? Não existe um povo na face da terra que tem pensamentos tão positivos quanto o nosso. Lígia Esther, leve-me até a cruz. Mostre-me a cruz. Deixe-me chegar ao pé da cruz. Mil cairão ao teu lado, 10 mil à tua direita, mas eu não serei atingido por nenhuma palhaçada do inimigo. Você não é o único bobo da sua sala, não. Você é a única inteligente. Você é a única prudente. Você é a única eleita lá na sua sala de aulas. Você é o único rapazinho. Você é o único que não é besta de ficar com esse troço nas mãos para te matar, não. Você é inteligente. Você tem a inteligência de Deus em vocês. É, muita coisa, essa mensagem aqui é um apanhado de várias mensagens sobre criação de filhos.
olhando para o invisível. Poucos dias passados, eu estava ouvindo um programa de rádio, vindo para a escola dominical, e era uma discussão de mesa redonda com os adolescentes de Louisville. Foi uma das coisas mais importantes. Foi uma garota que queria encontrar um rapaz de cabelos encaracolados. Ou um rapaz, uma garota com lindos olhos azuis e castanhos. Bem produzida. Rapazes produzidos, sobrancelhinhas produzidas, rapazes de sobrancelhinha produzida, enfeitadinha. E uma garota que queria encontrar. Eu cito num caso aqui, uma garota que aproximou para o rapaz que tinha os pezinhos tão bonitinhos, cheirosos. Certo, ela cheirou o pé dele. Apaixonou. Fetiche. Apaixonou do pé do rapaz. Apaixonou do rapaz pelo pé. Agora essa aqui queria encontrar um rapaz de cabelos encaracolados, sobrancelhinha. Uma garota com os olhos azuis ou castanhos. Faria isso alguma diferença? Parece que aquilo seria uma grande coisa para um adolescente. Mas aquela não é a maior coisa. A maior coisa é encontrar o seu Deus, o seu Criador. Amém. Não tenha um casamento misto para separar dentro de 1 ano, 2 anos, 3 anos, já separa. Tenha casamento misto. Não tenha casamento misto. Case-se com um rapaz que crê exatamente como você crê. Pois além do mais, Deus é o principal. Deus é o principal ou a principal coisa que temos na terra. O que temos que fazer é servi-lo. E se você se casar ou fizer qualquer coisa contrária a isso, o que que acontece? Meninas queridas de 12, 13, vocês já estão orando pelo casamento e devem orar mesmo. Se você se casar ou fizer qualquer coisa contrária a isto, você pagará por isso nos dias que estiverem à sua frente. Qual é o mandamento com promessa? Honra teu pai e tua mãe, para que te vá bem e viva muito tempo sobre a terra. Rapaz que não honra, filhos que não honram pai e mãe, vivem pouco. E nunca vão ser bem sucedidos na vida. É uma vida desastrada e curta. Esse tipo de vida tem perna curta. Não vai muito longe. Você pagará por isso nos dias que estiverem à sua frente. Você deve sempre se lembrar, pela fé e não pela visão. O justo viverá pela fé e olhamos para o invisível. Deixa eu só pegar isso aqui para a gente terminar. É isso aqui. Em caso de calamidade, em caso de emergência, lava as mãos, usa álcool gel, 70, usa sabão, e usa máscara, e assim por diante. Tudo bem, vamos seguir as orientações do governo, vamos seguir. Mas nós temos um recurso que vai muito além disso. Essas medidas são necessárias, pais. Minha filhinha, aqui em casa você vai dormir. Não, você não vai dormir na casa de ninguém, não. Bom, na igreja vocês encontram, tudo bem, mas não. Tudo isso são dicas. São coisas que nós podemos fazer. Mas olha aqui o que está acima de tudo. Muitos dos encontros procedentes de meu novo ministério se aproximando. O irmão Batista de pé aqui, sua filha adolescente estava um pouco obstinada.
a gente fosse olhar agora o sentido da palavra, é obstinar uma série de coisas. E lhe disse: eu lhe dou sua filha para o Senhor Jesus. Outro dia de manhã, e quando foi para casa, ela foi salva. E a outra aqui nesta manhã, para ser batizada, e está progredindo. O pai já havia feito tudo, a mãe já havia feito tudo. Agora o profeta diz assim: eu lhe dou sua filha para o Senhor Jesus. Em outras palavras, eu dou sua filha salva. Eu falo a palavra por ela. E quando foi para casa, ela foi salva. Certamente ela chegou e disse: ó, não quer mais nada disso. Não quer mais nada, ó. Acabou. E a outra manhã aqui, para ser batizada, e está prosseguindo. Está prosseguindo. Honra teu pai, honra tua mãe, para que te vá bem na terra e viva muito tempo sobre a terra. De pé agora, amados. Teria mais coisas aqui, mas o tempo não permite mais. Podem passar das 10h30. Vamos levantar uma de nossas mãos. Pais, façam essa encomenda agora, aí no seu coração. Faça essa encomenda, fale com o Senhor agora: Senhor, nesse estado de emergência, eu vou seguir as orientações que estamos recebendo aqui na igreja. Mas eu encomendo ao Senhor a salvação da minha filha, a salvação do meu filho, a vida do meu filho, a vida da minha filha. Faça essa oração aí agora, pode fazer. Cada pai e cada mãe, faça essa oração. Faça a encomenda agora. E vocês verão Deus agir. Nós não queremos ser negligentes com a nossa parte, mas nós temos um entendimento que é o Senhor. Se o Senhor não fizer, ninguém mais faz. Ainda que sem barulho, sem emoção, os pais estão encomendando. No momento oportuno que foi dada essa oportunidade, encomende cada um deles. Encomende-os ao Senhor. Pela internet também. Eu, como pastor, encomendo a todos. Todas essas lindas adolescentes, esses lindos adolescentes puros, nos quais Satanás quer pôr a sua mão suja, asquerosa, fedorenta, com unhas, são garras para matar. Nós encomendamos todos eles ao Senhor. O Senhor nunca enfraqueceu, o Senhor é Deus Todo-Poderoso. O Senhor nunca enfraqueceu diante dessas situações. O Senhor é o mesmo ontem, hoje e eternamente. Agora agradeça a Deus. Levante a sua voz e agradeça. Graças a Deus. Graças a Deus. Podemos dizer obrigado, Jesus. Podemos ir embora dizendo obrigado, Jesus. Como nós terminamos a mensagem, profeta orientando: vai, volte dizendo obrigado, Jesus. É assim que nós vamos voltar para as nossas casas, dizendo obrigado, Jesus. Isso é cura divina, isso é cura da alma, isso é cura do espírito.
No nome de Jesus Cristo, os irmãos pela internet também. A igreja em Porangatu, pastor Francisco, da mesma forma, todos sejam abençoados. Todos voltem dizendo obrigado, Jesus. E que o Senhor continue abençoando o nosso pastor, em nome de Jesus Cristo. Amém. Que Deus nos abençoe. Nós vamos retornar. Antes, o nosso abraço para todos. Pastor Francisco e a sua igreja, que acompanhou e foi abençoado, recebeu as orientações do Espírito. Deus abençoe Espírito Santo, Estado do Espírito Santo, Estado de Goiás, Minas Gerais, Rio de Janeiro, Santa Catarina e uma notificação internacional. Amém. Uma participação aqui, alguém mandou. Tem crianças com perfis falsos no Instagram. Usam dois perfis. Um, o pai pode ver, a mãe pode ver, mas eles usam outro perfil falso. São bastante espertos. Então, os pais não ficam nessa inocência, não. Fiscalize mais, viu? Por favor. Acompanhe mais de perto. Ok. Abraços. Amém. Até o final dessa escola, 121 conexões. Volte a conectar conosco às 16h30. Já estaremos aqui dando continuidade. Deus vos abençoe em nome do Senhor Jesus. E as ondas desta vida destruíres tua fé. De me esquecer de ti.